Olá você, boa noite, amigos e amigos. Mais uma vez aqui eu, TV Real Cultural, Aureliano, repórter da Serra. Hoje vamos dar um rolê em Ubajara, vamos sair daqui. Aqui nós estamos mais ou menos em um lugar precioso, né, onde vocês estão nos vendo. Vamos sair daqui mais ou menos... Daqui mais ou menos 15 minutos eu vou estar no centro da cidade, vou estar no centro Ubajara. Vamos dar um rolê em Ubajara, vamos conhecer um pouco Ubajara. Um abraço, nos acompanha esse vídeo. Beijo no coração, quero que vocês conheçam esse caminho. Conheça esse caminho, nós vamos estar aqui chegando ao centro de Ubajara. Mais uma vez para vocês, Aureliano, repórter da Serra, mostrando as imagens de Ubajara para vocês. Siga no canal, que teremos imagens maravilhosas daqui para frente para mostrar para vocês. Mais conteúdo agradável. Um abraço, beijo no coração e Deus abençoe. Olá, olá meus amigos, seguindo o vídeo, essa caminhada que eu estou fazendo até no centro de Ubajara. Eu quero mostrar no caminho para vocês, né? São pousadas que nós teremos aqui no caminho daqui até a chegada do Parque Nacional. Quando eu estou vindo de lá para cá, já de cerca do Parque Nacional, quero mostrar para vocês, né, o Natal já está chegando em Ubajara, né? Essas decorações dos hotéis, essa pousada Ubajara, né? Teremos aqui, muito característica do local, e também temos aqui a pousada Avenida. Pousada La Avenida, né? Essa é uma pousada nova que abriu agora. Quero mostrar para vocês realmente que é um edifício muito elegante, né? Um edifício muito elegante. Essa pousada estreou na sexta-feira. É agradável, né? Um edifício novo. Esse casal fez um empreendimento muito bonito aqui realmente para a Serra de Ibiapá, para essa região de Ubajara. Quero ensinar para vocês e mostrar em primeira mão, né, sobre o que você vai encontrar aqui à noite aqui em Ubajara, Serra de Ibiapá, Ceará. Seguimos com o vídeo, dando sequência ao vídeo que eu estava comentando sobre a pousada que você vai encontrar aqui nessas regiões. Ok, da Serra de Ibiapaba, mas o empreendimento que está sendo feito, muito acolhido. E o pessoal que investiu realmente está de parabéns. Ficou muito bonito, né? Eu quero mostrar mais de perto, se você permitir. Essa pousada está saindo do centro da cidade ao caminho do Parque Nacional. É fácil de encontrar. Lá, Avenida, Pousada e Restaurante, viu? Está em cima o telefone. E você pode encontrar o caminho do Parque Nacional Chico Mendes, que está mais ou menos aqui uns 2.800 metros, né, para onde você se dirige. Aqui restaurante novo, né, e também aqui do lado, como eu havia comentado antes, da pousada da gruta, como vocês estão vendo aqui. Muito elegante, o sistema rústico, né? Quero parabenizar o pessoal realmente que fez esse empreendimento. Mostrar o restaurante, que é muito bonito também. Belo local. Está muito aconchegante, muito acolhedor. Vou mostrar também a lateral, que vocês vão ficar impressionados com a lateral. Com a parte onde vocês vão ver. E essa avenida é uma avenida larga, uma avenida que realmente tem muitas casas bonitas por perto, né? E essa é a lateral, onde você vê a varanda. Aqui realmente de manhã, você abrindo à noite, você vê embaixo a parte das casas que tem embaixo, são sítios preciosos. E também a névoa que cai de manhã, ou a chuva, você tem realmente uma visão maravilhosa. Então fica essa dica para vocês. Chegando na Serra de Ibiapaba, Ubajara, Ceará, nessas regiões, ou busca um site aí, o telefone de WhatsApp está lá em cima, que eu já mostrei antes. Vê se você dá para vocês ler. Lá, Avenida, Pousada e Restaurante. Esse tem mais ou menos 10 dias que foi inaugurado e já está cheio. Já tem bastante cliente. E nós estamos esperando vocês aqui de braços abertos. Um abraço, um beijo no coração. Isso aqui é a avenida, como vocês vindo, do Parque Nacional para cá. Aqui temos na Rota das Pousadas.
Foi um belo empreendimento. Um abraço. Siga no canal. Beijo no coração. Compartilhe esse vídeo. E vou seguir com esse vídeo. Na frente eu vou mostrar o centro da cidade. Ok? Um abraço. Eu vivo Bajara. E vocês? Comente. Deixe o seu recado. Compartilhe esse vídeo para todo o Brasil, para todo mundo. Ok? Beijo no coração. Alô você. Oi, eu aqui outra vez. Seguindo com o vídeo, que antes a bateria do telefone acabou. E agora eu voltei para mostrar para vocês, dar continuidade no vídeo, mostrando o Bajara à noite, sobre o centro do Bajara, onde tem as pizzarias, restaurantes, na rota da pousada, né? Na rota das pousadas e dos restaurantes, em o Bajara. Aqui temos pizzaria charmosa, pizzaria Loven, conhecidíssima na cidade, bom atendimento e qualidade, viu? Se quer comer, vocês querem, chegando aqui no Bajara, querem comer uma boa pizza, realmente vocês, quem vem descendo, onde está aqui as pousadas, mais próximo do Parque Nacional Chico Mendes, você descendo até o centro da cidade, vocês encontram aí, aberto, essas maravilhas. E dando seguimento a esse vídeo, mais perto aqui, quero mostrar para vocês que o Natal já chegou em Bajara. Estão começando pouco a pouco se organizar, né? Colocando aí as suas luminárias nas empresas, nas casas, nos comércios em geral. Né? Vou mostrar para vocês aqui onde temos. Estamos chegando no centro de Bajara, onde terá a maioria dos restaurantes, onde nós ficamos atrás. Quero falar para vocês, curtem esse vídeo. Aqui nós temos na frente, vocês estão vendo, restaurante Tatá e Palhanas também, restaurante e pizzaria. Aqui vocês encontram boa comida, bom atendimento nessas regiões. Aqui vocês não passam necessidade. Vem aqui para cima, né? Claro. E aqui vocês encontram essa maravilha, essa empresa. Empresa Granjas Alvorada. Isso aqui é uma empresa antiga, uma empresa que pertence ao Domingos Pereira, que Deus o tenha, e sua família, que siga aí com tradições na cidade. Vou me aproximar, vou mostrar mais de perto, viu? Granjas Alvorada tem uma tradição grandíssima aqui na serra. E realmente a cidade está de parabéns. Está de parabéns a cidade, viu? Um abraço. Vou dar seguimento ao vídeo. Boa noite, meu irmão. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Mostrando aqui a cidade de vocês, maravilhosa. Aqui nós vamos. Um rapaziada está fazendo caminhada aí. Mostrando mais uma vez de perfil para vocês. Granja Alvorada. Viu? Está logo aqui no centro de Bajara. No escritório aí vocês encontram qualidade. Está bem acentuada, muito bem decorada. Para quem vem aqui para o centro de Bajara, para quem vem passar de Bajara, Ceará, venha com cuidado, venha curtir o seu Réveillon, venha descansar, que aqui é um lugar para você descansar realmente. Aqui você encontra qualidade de vida, ok? Fica com vocês essa dica. Vindo aqui para a serra, você vai encontrar essa maravilha aqui no centro da cidade. Estamos no centro de Bajara à noite, numa sexta-feira à noite, com tranquilidade, sem aglomerações, todo mundo aí em família. Restaurante Pizzaria Palhana, temos ali restaurante Tatá na frente. Não estou fazendo propaganda, mas mostrando para vocês a rota do turismo. Aqui nós vamos chegar no centro, na rua principal. Aonde vem seu motoqueiro agora, você vai dar no bairro Monte Castelo. Você vai para o bairro Monte Castelo, perdão, você vai para o Parque Nacional. Vai chegar até onde esse carro tá vindo também. Vai chegar aí até o sítio Amazônia, o sítio dos Macacos e o Parque Nacional Chico Mendes.
E aqui eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Eu já havia mostrado antes, mas como houve um erro no vídeo, eu quis voltar novamente para mostrar para vocês, né? 24 graus tá fazendo, né? Dezembro. Tá aí mostrando essa avenida maravilhosa, aqui é onde temos bancos, como a gente do Banco do Brasil. E aqui é quando você vem realmente, quando você chega no centro do Bajara, de onde está vindo Santo Amaro e São Rodoqueiro, você vem aí, realmente você chega no início, tem aí realmente uma chegada, um grande mastro com uma bela bandeira, bem escrito bem-vindo ao Bajara, que eu já vi alguns fiz alguma filmagem antes, ok? E aqui também temos o posto de gasolina, temos o ponto de mototáxi na frente, ao lado da farmácia popular. E aqui também temos aqui os restaurantes, como eu falei para vocês. Fica para vocês essa dica. Fica para vocês aí. Estamos esperando vocês de braços abertos. Seguimos com o vídeo. Chegando aqui no centro do Bajara, você encontra posto de gasolina. Um abraço, meu irmão. Né? Posto de gasolina Colibri. Aqui vocês não deixam passar nada, viu? Também tem uma bola lanchonete do lado. E aqui também você encontra uma boa lanchonete que você pode também tomar o seu lanche desde as 8 da manhã às 10 da noite. Fica para vocês a dica. Chegando no centro de Bajara, aqui vocês vão encontrar qualidade. Chegando em Bajara, você vai encontrar qualidade. Na Serra de Bajara, principalmente, da Serra de Ibiapaba. Viu? Pousada Senhor das Canoas, né? Isso foi em homenagem ao Bajara, Senhor das Canoas, que é o nome do Bajara em Guarani. Agora eu vou mostrar para você, como eu falei antes do vídeo, não dei continuidade antes porque acabou a bateria do telefone, eu fui em casa, eu estava vindo do trabalho e vim dar continuidade no vídeo para mostrar para vocês o que temos aqui à noite em Bajara. Um abraço para vocês, beijo no coração, mais na frente eu vou mostrar para vocês a Praça do Relógio. Ok? A prática tradicional aqui do Centro de Bajara. Um abraço, que Deus abençoe. Siga o vídeo, curta esse vídeo, comparta para todo mundo para que possa botar aí um like, dar um ok. E comente, comente que eu fico grato em nome do nosso Pai. Vou dar caminhar um pouco aqui no centro da cidade, onde também tem um caminhão para descarregar. Tem outro que está vindo aí embaixo, né? Vou mostrar para vocês aqui nas voltas dos restaurantes. Tem outro restaurante no centro da cidade. Você pode encontrar farmácia, hotéis. Reserva restaurante, ok? Não estou fazendo propaganda, entenda. Estou mostrando as opções que você chegando aqui no centro da cidade, que vocês vão encontrar. São vários comércios, em si, no geral. E agora eu vou me aproximando do centro da cidade. Aqui tem também outra loja. E agora estamos na famosa Praça do Relógio, né? Aqui no centro da cidade, em Bajara. Aqui temos o Hotel Paraíso, na frente aqui, né? Muito conhecido, muito antigo, muito bem organizado.
Aqui temos a parte da pracinha do relógio, olha. O Natal está se aproximando, está chegando. Já fizeram as suas decorações. Aqui, na Praça do Relógio, você encontra também uma lanchonete espetacular, né, que eu vou mostrar um pouco dessa lanchonete. E vou mostrar na frente para você o relógio. Aqui o pessoal estão chegando pouco a pouco. Eu vou mostrar mais de perto, né? Vou dar uma volta na pracinha. Ok? Seguimos com o vídeo. Dando seguimento com o vídeo, aqui está a pracinha do relógio, né? Está bem decorada. Chegando o Natal, estão se preparando. Pouco a pouco. Aqui é um cruzamento onde estou. E dá um giro em toda, para toda quanto é bairro da cidade. Aqui eu tenho um ponto de mototáxi também. Na frente você encontra o mototáxi até as 9 da noite, não? Em si. Aqui você encontra mercado. Você chega, está escrito embarque e desembarque. São de caminhões. E as Topic, quando realmente vão sair para cidades, regiões aqui próximas, aqui para Tianguá, São Benedito, Ibiapina. E aqui está a famosa Praça do Relógio, que todo mundo já conhece. Aqui do Bajara, da Serra Ibiapaba, realmente que vem para cá. E em cima temos aqui para vocês, viu? Lá. Tá belíssima, muito bem, bem decorada. E o pessoal aí. Da lanchonete. Ok? Seguimos com o vídeo. Vou mostrar pra vocês essa belíssima decoração. Né? Estamos aqui na pracinha do relógio. Ok? Ó. Seja preciosa. Dando seguimento aqui pra vocês, mostrando essa parte da decoração que ficou também bonita, né? Claro. Tá aí para vocês, né? De primeira mão. Seguindo com o vídeo. Tá aí para você. Maravilhoso, né? Aqui também tem outra lanchonete na frente aqui. Ok? Então, lembre-se, chegando aqui no centro de Ibajara, você vai encontrar que é melhor, né? Você vai encontrar coisas boas, coisas maravilhosas. Ok? Estamos esperando você de braços abertos. Beijo no coração. Seguimos com o vídeo. Tá aí pra vocês. Igreja Matriz. Centro Histórico. E Parque Nacional de Exposição. E a rodoviária. Né? Lembrando vocês que vai subir a Serra de Ibiapaba, que sai do sertão, você despegue melhor o Jardel Tour. Está aí em Catreus, uma grande empresa, uma grande família que traz você com tradição para toda a Serra de Ibiapaba. Um abraço, vai viajar, viaje com cuidado, com tranquilidade. Lembre-se, coloque Deus em primeiro lugar na sua vida. Que Deus abençoe. Estou continuando no vídeo, vou mostrar para vocês aqui o Rincón do Ceará do Churrasco. Aqui eles trabalham com cartão de crédito, ok? Também. Isso, Churrasco do Ceará. E mostrar para vocês essa aqui, essa maravilha que é a sua casa. Aí. A foto do Mondinho. Churrasco do Ceará. Na brasa, autêntico, com sabor e qualidade. Fica com vocês essa dica.
Você subindo para Sergipapa, Bajara Ceará, já foi passado no vídeo que ele está aberto os dias e como ele trabalha. Bela Picanha é um homem que tem um bom conhecimento, teve no Rio de Janeiro, teve em outros lugares aí, e sabe como trabalhar. Aqui vocês vão, é comida autêntica, ok? Que Deus abençoe. Um abraço. Dando seguimento no vídeo, eu quero mostrar para vocês aqui outros bons restaurantes que nós temos no caminho aqui. Temos Yama, restaurante Yama também, que está maravilhoso. Aqui na ida para o Parque Nacional Chico Mendes, né? Aqui então vamos ter o restaurante Nevoar aqui na frente. Vou ver se consigo fazer, que a minha bateria está terminando aqui rapidinho. Vou parar, vou passar para o outro lado da rua, né? Aqui você der, para você ter a referência. Aqui também encontramos nos mesmos caminhos, direção do Parque Nacional. À sua esquerda você vai encontrar o restaurante Nevoar, né? Um bom restaurante, qualidade, atendimento, boa comida, boa alimentação, bom atendimento em geral. Aqui temos online, né? Telecom. Aqui você encontra de tudo. E também encontramos aqui o orgânico do Luiz, o lugar que você pode tomar a sua tapa de queijo, pode encontrar bons produtos orgânicos, bem aconchegante, está no estilo mais ou menos europeu, né? E temos uma nova clínica ortodonto, né? Que vocês estão vendo agora nesse momento, nova, aqui na mesma direção, bom estacionamento. E aqui vocês vão encontrar aquilo que arde melhor. Aí onde esse motoqueiro está subindo é o caminho onde estou vindo, indo para o Parque Nacional, nas rotas das pousadas. Agora eu vou dar seguimento e mostrar para vocês o que nós vamos encontrar no centro da cidade. Siga o vídeo. Seguindo com o vídeo aqui, encontramos esse restaurante de comida japonesa, não? É um tradicional aqui na cidade. Dá para passar para vocês. É tradicional aqui no centro da cidade, né? Alô, você. Seguimos aí o vídeo mostrando o Bajara à noite, né? Para vocês aqui, eu quero mostrar um lugar que você vai encontrar para comer aqui nessas regiões. Esse local está aqui. Quem vem do Parque Nacional, logo na esquina, né? E quem vem do centro da cidade. Vou mostrar para vocês aqui o centro da cidade, onde vem esse motoqueiro aí, que vem do centro da cidade para cá. Essa região é uma região muito bonita, do grande comércio, onde está funcionando, sinais. Aqui também tem um local para você comer um bom lanche, né? Está escrito ali Dudu Lanche, se eu não me engano, né? Um abraço para vocês aí, vocês estão nos assistindo, curtindo esse canal. E agora eu vou mostrar para vocês aqui. Está um pouco escuro. Esse é o churrasco do Ceará, né? Ele é um grande conhecedor, conhece muito bem como funciona esse sistema. É na brasa. Eu quero conversar um pouco com o nosso amigo aqui. Boa noite, meu amigo, tudo bem? Boa noite. Como vai? Como você chama? Ceará, conhecido como Ceará. Conhecido como Ceará do churrasco, não é isso? Churrasco. Fui atraído nessa caminhada que eu estou fazendo pelo cheiro da carne e pela churrasqueira que eu estou vendo, que está preciosa, e o trabalho que você está fazendo. Eu posso mostrar, meu irmão? Quero ensinar esse trabalho que você faz lá fora. Cupim. Bom, o que temos aqui? Maminha. Cupim. Bota de virada seu espeto, meu irmão. Olha aí para vocês que tem. Deixar vocês com água na boca. O cupim está muito bonito, muito bem trabalhado. Esse homem sabe trabalhar. Maminha. E cupim? Isso, a maminha de alcatra, ó, cortado o estilo da picanha. A picanha. E temos a picanha. Fica vocês aí de água na boca. E é na brasa, hein? Na brasa. Entendi. E a linguiçinha aí. Nós estamos situados aonde, meu irmão? Costelinha de porco. Costelinha de porco. O seu negócio está situado aonde no Bajara? Na Avenida Monsenhor Gonçalo Eufrásio. Da Avenida? Bajara. Monsenhor Gonçalo Eufrásio. Centro do Bajara, né? Isso. Você está aberto de que hora, meu irmão?
sexta, domingo, segunda, almoço e janta. Tá. E você fecha algum dia da semana? Segunda. Segunda-feira. É. De terça a domingo, aberto que hora? Da meio-dia a... De 10 às 3 horas e domingo só almoço. De 10 às 15 horas. Meu irmão, qual é o seu nome? Conhece como Ceará. Conhecido como Ceará, mas é... É Aldair José de Souza. Aldair José de Souza, um maestro do churrasco na brasa. O homem tá com uma boa churrasqueira, conhece, tá com uma Ferrari na mão, meu amigo. Viu? Parabenizar você, o seu trabalho. Sei que o seu trabalho é um trabalho digno. Temos aqui um franguinho também, ó. Tem frango, coxa sobre coxa, tem frango com bacon. E peito de frango com bacon, não é isso? É, e também trabalho com filé mignon com bacon. Com filé mignon com bacon. O seu trabalho, você vende o quê? O quilo? Vendendo no quilo e refeição. Refeição e churrasco no peixe, né? Fica essa dica para vocês aqui, churrasco do Ceará, da acentuada no, é um pouco no caminho quem vai para o Parque Nacional Chico Mendes, na Rota da Pousada. Aqui você come uma boca na brasa. E já deu a dica para vocês. Fica vocês aí de água na boca com esse cupim maravilhoso e com esse cheiro, só vocês estando aqui para vocês sentir. Ok? Um abraço, meu amigo. Exato. Que Deus abençoe. Valeu. Muito trabalho. Obrigado. Que fature bastante, viu? Brevemente virei a provar aí, ok? Entro em contato com você. Obrigado. Tá aí pra vocês, deixei essa dica. Seguimos com o vídeo. Seguindo com o vídeo, na Rota das Pousadas, no centro de Ubajara, Sérbia Papo Xará. Estamos aqui na Casa de Cultura, né? Mostrando pra vocês aqui. E vamos terminar com essas imagens com vocês. A Casa de Cultura está por trás da Igreja Matriz, né? Por trás da Igreja Matriz. É a Igreja Matriz que está aqui. Vou mostrar para vocês em primeira mão, à noite, né? Eu já estive fazendo uma filmagem sobre a novena da igreja, que essa é a Matriz São José, que temos aqui em Ubajara da Serra de Ibiapaba, Ceará. Né? Estou mostrando ela por detrás. A Igreja Matriz está acentuada no centro histórico de Ubajara, né? Vocês estão vendo. Estou mostrando para vocês aqui, hoje está tendo missa na igreja. Né? Lembrando vocês que a Igreja Matriz está acentuada no centro histórico de Ubajara, né? Essas regiões. Uma região muito bonita, bela. Seguindo com o vídeo, mostrando para vocês que hoje temos missa na igreja, hoje é sexta-feira. O lugar aqui é um lugar muito bonito também, precioso. Essa igreja matriz de Ubajara, Serra de Ibiapaba, Ceará. Terminamos essas imagens com vocês. Inclusive a missa está terminando agora, né? Ainda consegui pegar as imagens. O vídeo ficou um pouco longo, mas é para que vocês conheçam. Realmente, vocês subindo a Serra de Ibiapaba, que vocês têm coisas bonitas e belas para conhecer na cidade, aqui em Ubajara. Não só em Ubajara, também contra Viçosa, Ibiapaba, né? Na Serra de Ibiapaba também, a cidade mais antiga, mais alta da Serra. Também Ipu,
né? Aqui são as redóis da casa, né? Da igreja matriz, que também está muito bonito. Para mostrar a lateral, hoje nós estamos com as bandeiras, que a bandeira foi retirada, mas geralmente por causa dos... Ok? Ficamos com essas imagens para vocês, do centro histórico de Ubajara, Sérvia Papa, Ceará, a igreja matriz especial, teremos missa hoje, como vocês estão vendo. Um abraço. Fica com vocês essa dica, subindo a Serra de Ibiapaba, chegando em Ubajara, que você vai encontrar de tudo. Ah, pessoal maravilhoso, te recebe com muito carinho, te recebe com braços abertos. Aqui você vai encontrar maravilha, você vai curtir a beleza da serra, curtir a beleza de Ubajara, Serra de Ibiapaba. Ceará, um abraço, beijo no coração, compartilha esse vídeo, deixa seu like, comente. TV Real Cultural com o repórter Aureliano. Um abraço.